Bom dia, galera. Vocês fariam uma gambiarra na sua moto que comprometesse o sistema de luz dela por apenas R$14,50? Aliás, para economizar apenas R$14,50? Olha o vídeo aí. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Por que eu estou filmando essa XT aqui? Não sei se vocês vão lembrar, uns 2, 3 vídeos atrás aí, eu fiz um vídeo da XT, dessa XT aí, eu fazendo a troca do filtro de óleo, entre outros, né? Fiz também umas outras coisinhas. Também eu troquei esse manicoto que tava quebrado, dei uma lavadona nela, passei uma cerinha, pretinho, dei uma revisãozinha nela simples, né? Só pro cara passear um pouco com ela. Aí, eu fui entregar ela pra ele, aí começou a chover, daí eu falei, bom, fazer o check-out dela, né? Aí eu virei aqui na chave, né? Virei aqui na chave, bonitinho e tal, buzininha, legal. Aí eu fui ligar o pisca não ligou. E o relé tava que nem tá esse aqui, ó, penduradinho. Aí eu peguei, fui olhar, fui mexer no pisca, ela piscou, parou. Olha isso, meus amigos. Vocês têm noção que por R$14,50 o cara manteve esse relé aqui, que não é original, tá? Entuchou tudo isso aqui de fita isolante, achando que ia isolar, né? Que não ia entrar água, né? E manteve na moto. R$14,50, meus amigos. Ó, aqui tava 13 porque ia ser no Pix, mas como não deu pra fazer o Pix na hora, passei no cartão, foi R$14,50. Vocês têm noção como as pessoas são? Por que que faz esse tipo de gambiarra? Por tão pouco, né? Por tão pouco. Aí comprei esse relé aqui. Não é original, é paralelo. Aqui, ó, bonitinha, a caixinha até que é bonitinha, né? Coloquei ele aqui. Agora eu vou isolar eles, passar uma fita isolante, só para por desencargo. Arrumar um lugar melhor para encaixar ele, porque tá sem suportezinho dessa borrachinha aqui, tem que achar um lugar. E é isso aí, agora nós temos pisca. Por R$14,50, o cara prefere ficar com a gambiarra que não pisca. É isso aí, pessoal. Às vezes economia burra se torna uma situação catastrófica. Vamos prestar atenção. Um abraço, garagem do Serginho. Tamo na área.